Como é que é o nome dela? Era a esposa antiga dele? Glagerta. É, esse mesmo. Ela voltou pra ficar lá com o marido dela. O marido dela espanca ela, manda os caras bater nela. Ela vai lá e mata ele, tá ligado? Na Meu verdade, Deus, me respeita. Caralho, velho.